Nesse lago, é Lago da Juventude, né? Fica 3 anos mais novo. Depois vamos ver se o Vagnão. Depois de 24 horas, amanhã a gente vai voltar então. Vai, Vagnão, 3 anos mais novo, por favor, pelo amor de Deus! Vai, mergulha de cabeça mesmo! Nossa, Wagner, quantos anos mais novo você tá saindo? 25 anos! É muito bom!